aí, chuchus? Bem-vindos de volta a mais um vídeo. Vim começar esse vídeo aqui com esse sol na cara que tá maravilhoso, galera. E convidar vocês pra ir lá na minha casa. Quem sabe eu tô gravando um vídeo, né? Então, pra quem tá aí acompanhando, eu tô fazendo lá algumas reformas da minha casa pra alugar. Venho convidar vocês aqui pra ir comigo lá em casa, fazer lá umas decoraçõezinhas legaisinhas pra esse vídeo de hoje. Beleza, pessoal? Então, bora...